Após 6 anos de tensão, Turquia chega a um acordo com Israel para retomarem suas relações diplomáticas. A visita do primeiro-ministro israelense Benjamin Netanyahu a Roma nesta segunda-feira marcou o início das negociações com o primeiro-ministro turco Binali Yildirim, que anunciou que os dois países podem intercambiar embaixadores dentro de 2 semanas. O acordo deve ser assinado nesta terça-feira pelo subsecretário das Relações Exteriores turco, Fedirun Sinirlioglu, e deverá ser aprovado ainda pelo parlamento. As relações entre Turquia e Israel foram afetadas logo após o ataque israelense à pequena frota de Gaza, que resultou na morte de 10 ativistas turcos. O líder da Turquia lembrou que o primeiro-ministro israelense já se desculpou pelo ataque ocorrido em 2013 e confirmou que Israel pagará uma multa de US$ 20 milhões como compensação às famílias das vítimas. Israel também concordou com a flexibilização do bloqueio na faixa de Gaza, permitindo a entrada da Turquia para construir algumas infraestruturas e levar ajuda humanitária na região. Na próxima sexta-feira, deve partir uma embarcação turca com 10 mil toneladas de ajuda humanitária, coordenada pela AFAD, a Agência Turca Governamental de Emergências. Além disso, em breve deve ser criado um projeto de moradia pública em Gaza, finalizada a construção de um hospital na região com mais de 200 leitos e construída uma zona industrial na cidade de Jenin, na Cisjordânia. O primeiro-ministro turco não confirmou se iria pôr fim ao julgamento em Istambul contra os altos cargos israelenses responsáveis pelo ataque e ressaltou que a Turquia seguirá defendendo o direito dos palestinos de estabelecer um Estado próprio.